Opa, mais um vídeo aqui no canal Universo Carros. Nesse vídeo, Fiat Uno Mille à venda a partir de R$3.400. Eu fiz uma seleção apenas com Fiat Uno. Nessa seleção tem carro de 2 e 4 portas, com preço entre R$3.400 e R$12.700. Se você entrar em contato com o vendedor e ele pedir adiantamento, é mais eu faço. Antes de olhar o veículo, peça para o vendedor fazer uma chamada de vídeo mostrando o veículo. Se o vendedor se recusar, pode parar a negociação, que possivelmente se trata de golpe. Só pague qualquer valor depois de fazer a chamada de vídeo, depois de olhar o veículo pessoalmente e depois negócio fechado. Primeiro é um Fiat Uno, ano 1991. Vendo ou troco, sem multa. Recibo preenchido em meu nome. Não tem GNV. Parte elétrica funciona tudo. Carro andando normal. Precisa trocar a homocinética, mas está andando normal. Diz a descrição. É um carro na cor verde. Pintura do carro, pelo que dá para ver aqui, tá ruim. O capô dele é preto, mas até pelo preço, o carro não tinha como estar impecável. Rodas de ferro pintadas de preto. Pneu usado a meia vida. Parte interna do carro está mais ou menos. A fação do banco do motorista está rasgada, mas a tapeçaria de modo geral não está ruim. Esse carro é equipado com motor Fiasa, motor 1.0, 4 cilindros, motor com carburador, 48 cavalos e meio de potência e 7,4 kgfm de torque. Câmbio de 5 marchas. Tabela Fipe desse carro é R$7.021. Esse Fiat Uno encontra-se no Rio de Janeiro capital e o preço é R$3.400. O próximo é o Fiat Uno Mille, ano 1996. Vendo ou troco Fiat Uno 96, Duty e recibo, 800 de placa, diz a descrição. Isso aqui é na cor prata, pintura do carro tá fraca, pelo que dá para ver aqui. Isso aqui é um Mille IE, já tem injeção eletrônica, pintura do carro tá ruim, tá com rodas de aço, pintadas de preto, pneus meia vida ou fracos, não dá para ver direito. Não tem nenhuma foto da parte interna do carro, uniu duas portas, tudo filmado. Básico, tem direção mecânica, 265.000 km rodados tem aqui. Tabela Fipe desse carro é R$10.195. Esse Fiat Uno encontra-se em João Pessoa, Paraíba, e o vendedor pede R$4.000. O próximo é um Fiat Uno EX duas portas, ano 2000. Documentação e mecânica ok, com detalhes de pintura. Veículo de procedência, terceiro dono. Diz a descrição. Fiat Uno EX duas portas, 2000. Pintura do carro não está muito boa, o capô está queimado, coluna C do carro também, coluna B também, a pintura está bem queimada, o carro precisa de uma pintura, rodas de aço com calotas, pneu usado aparentemente meia vida, versão de entrada EX, parte interna do carro muito boa, fossa nos bancos está boa, tem 5 lugares, volante original de 4 raios, esse carro tem travas elétricas, 216.000 km rodados tem aqui. E a gasolina, tabela Fipe desse carro é R$8.733. Esse carro encontra-se em Cerquilho, São Paulo, e o preço é R$7.900. Está R$833 abaixo da tabela. O próximo é um Fiat Uno Mille, ano 2001. Fiat Uno Mille, ano 2001, com ar-condicionado gelando, uma relíquia, muito bem conservado, emplacado, quitado, duty em branco, recibo na mão. 5 pneus seminovos, bancos bem conservados, 145.340 km rodados. Troco por motos, Pop, Bis, Bros, Cinquentinha, Fan. Aceito cartão de crédito em até 18 vezes, diz a descrição. Uniu na cor cinza, a gasolina, uniu duas portas, pintura do carro aparentemente boa. Tá com lanternas traseiras fumê, rodas de aço com calotas, não tem nenhuma foto que mostre os bancos. Da parte interna do carro só tem uma foto que mostra o painel, o velocímetro, painelzinho simples. Esse carro é equipado com motor Fiasa 1.0, 4 cilindros, tem injeção eletrônica monoponto, 57 cavalos de potência e 8,2 kgfm de torque. Câmbio de 5 marchas, transmissão C513, quem quer um carrinho barato, rodas aro 13. Tabela Fipe desse carro é R$9.579. Esse Fiat Uno encontra-se em João Pessoa, Paraíba, e o preço é R$10.000, só um pouquinho acima da tabela. O preço desse carro está bom. Geralmente esses carros são vendidos acima da tabela, quando estão em bom estado assim.
O próximo é o Fiat Uno Fire, ano 2002, 4 portas, possui vidros elétricos, emplacado até março de 2023, carro revisado, no meu nome, sem reserva de domínio, 163 mil km rodados originais, pneus meia vida, diz a descrição. Fiat Uno na cor prata, tem direção mecânica, a gasolina, equipado com motor 1.0 Fire, motor com injeção eletrônica multiponto, 4 bicos, 55 cavalos de potência e 8,5 kgfm de torque. Câmbio de 5 marchas, pintura do carro está mais ou menos, o teto está um pouco queimado, está com rodas de aço com calotas, pneu usado está meia vida, parte interna do carro está boa, aparentemente, tem forros nos bancos, forros de portas, tem um forro até no volante, carro todo filmado, tabela Fipe desse carro é R$ 12.954, praticamente R$ 13.000, que é um carro com motor mais moderno. Esse Fiat Uno encontra-se em Campina Grande, na Paraíba, e o preço é R$ 10.000, quase R$ 3.000 abaixo da tabela. O próximo é um Fiat Uno Smart 2 portas, ano 2000. Mecânica e documentação em dia, motor 1.0, bem conservado, bancos reformados recentemente, diz a descrição. Carro na cor prata, 200 mil quilômetros, tem aqui, tem alarme, som, pintura do carro, não está ruim, tem alguns detalhes, mas não está ruim. Rodas de aço com calotas, lanternas traseiras fumê, parte interna do carro está boa, volante 4 raios, sistema de som, bancos do carro, estão em bom estado, forros de portas, tapeçaria do carro foi feita recentemente, segundo o vendedor. Esse aqui é o Uno Smart, ele veio antes do Uno Fire, ainda equipado com motor Fiasa, com injeção eletrônica de um bico só, monoponto, 57 cavalos de potência e 8,2 kgfm de torque. Esse Fiat Uno encontra-se em São Paulo, capital, e o preço é R$ 10.000. O próximo é um Fiat Uno Mille EP, ano 1996. Vidros elétricos, travas elétricas, alarme, 4 pneus novos, muito novinho, zero de andar, diz a descrição. Na cor azul, 187 mil km rodados, é a gasolina, direção mecânica, tem som, 4 portas, pintura do carro, pelo que dá para ver aqui nas imagens, está boa. É um azul muito bonito, bem escuro, parece preto. Lanternas traseiras fumê, tem gato traseiro, roda de aço com calotas. Pneus do carro, meia vida. Parte interna do carro está boa, a fossa nos bancos está boa. Tem 5 lugares. Forro de portas, tudo ok. Esse carro é equipado com motor Fiasa 1.0 com injeção eletrônica monoponto, um bico só. Tabela Fipe desse carro, 10.199. Esse Fiat Uno encontra-se em Belo Horizonte, Minas Gerais, e o preço é R$ 12.700. Está um pouco mais de R$ 2.000 acima da tabela, porém o carro está em ótimo estado de conservação. Para entrar em contato com os vendedores, basta acessar o último link na descrição e no primeiro comentário fixado. Se você tiver alguma dúvida, basta deixar um comentário que eu respondo. Muito obrigado por assistir o vídeo até o final. Se você gostou, deixe seu like. Se ainda não é inscrito no canal, inscreva-se. Ative o sininho de notificações, deixe seu comentário, a sua sugestão para o próximo vídeo. Nome da cidade e do estado de onde você está vendo esse vídeo. Continue assistindo o vídeo aqui no canal. Assista um desses dois vídeos que estão aparecendo aí. Eu vou ficando por aqui. Grande abraço a todos. Até o próximo vídeo. Valeu!